trazer para um jantar romântico para o Dia dos Namorados. Esse é o tema hoje, não é, Carlos? Sim, Semana dos Namorados. Quem não gosta de um jantar romântico, quem um jantar à luz de velas, um jantar a dois, é a nossa ideia de hoje. E assim, ó, morram de inveja, porque hoje a convidada sou eu. É verdade. Carlos, o que, que temos aqui com essa mesa maravilhosa? Rosas naturais, gente. Olha aqui. Naturais, todas as flores são naturais. E hoje, um pouquinho antes, quando a mesa estava pronta, me perguntaram por que o branco. E eu disse assim, é porque a gente estava conversando e resolveu sair do comum. Então, de repente, sim, tu sai o vermelho e o cor-de-rosa. Mas eles não esqueceram as pétalas, ó. Mas aí tu sai na segunda-feira à tarde em busca de rosas vermelhas, dia 12 de junho. Tu não vai encontrar. Não vai encontrar. Então, por que não o branco? Por que não o branco? Vamos usar o branco, eu acho que o branco é tão branco, bonito. É quase que um pedido de casamento. É por aí. Então, não é? Eu escolhi o branco e aí já, na sequência do branco, usei pérolas, usei as velas e fui misturando. Carlos, me diz uma coisa. Tu, como uma pessoa que está acostumada a receber e a preparar também para os teus clientes, não é? As flores sempre naturais, não é? Sempre naturais. Eu gosto muito de flores naturais. Eu acho que elas... Nem que seja um verdinho, mas tem que ser natural. Precisa ser um ramalhete de flores, não precisa ser um grande buquê de flores. Mas eu acho que o natural, ele dá um charme a mais. É sempre muito bem-vindo a flor natural. Eu gosto bastante. Pois é, e aqui eu percebi que tu usasse duas louças. Elas são diferentes, mas conversam entre si. São diferentes. É uma louça... Ó, digamos. Eu achei linda essa composição. É uma louça estampada. E eu fiz uma composição da louça lisa, junto. E daquele lado é o contrário. Eu tentei juntar duas partes que... Mas ficou muito interessante. Que casam entre si, né? Porque o jantar, a ideia é essa, é um casal. Ela pode ganhar a rosa. Então tá, então não sei qual é o lugar. Então, eu juntei isso e acho que pode tanto ser... A louça disparcerada e tu fazer uma composição que fica super bonita. Com certeza. Acho que dá um charme, uma mesa toda disparcerada, desde que elas vão conversando. E aqui tu usasse para a porta guardanapos umas argolinhas de pérolas que a gente até pode improvisar em casa. Mas isso, se tu não tem. Quer variar o porta guardanapo, dá para. Tu vai em busca, tu encontra muito fácil. E claro que pela mesa tem bastante pérola. Sim, tu fizesse tudo. Deve ter aqui uns 15 colares de pérolas misturado pela mesa e eu fui abrindo eles e colocando. Não são pérolas verdadeiras, óbvio, mas fui misturando. E como vocês podem ver, ó, gente, aqui teve uma improvisação e foi super criativo. Os meninos colocaram mais um vidro embaixo, não é? Porque a mesa tinha esse apoio para poder tem. Colocar as pétalas, isso. Não é? Poderia ser um sanduíche de vidro? Poderia. Só que aí não daria para colocar as pétalas. Ia ficar bem as pétalas. Lindo. Como a mesa já tem esse apoio, então ficou interessante. Curiosa pelo cardápio. Ah, o cardápio vem por aí. Vamos para ele? Vamos lá. Mas assim, ó, não esqueçam antes de vir o cardápio, que se você quer ter uma mesa assim na sua casa, o Carlos e a sua equipe atende desde um jantar romântico até um casamento, até né? Um casamento. Não, as bodas. Bodas de ouro. Vai. Vamos para as bodas de ouro. Vamos direto. Acompanhar a família inteira, não é? Algumas clientes a gente acompanha. Vamos pro cardápio? Vamos lá. Jantar servido, então, não é, Carlos? Não podia faltar pimenta. Não, a pimenta acho que dá o toque, tanto com certeza, na relação não é? Quanto na comida. E para essa noite eu escolhi uma comida fácil de fazer. Não fui eu que fiz, então posso dizer que é fácil. Da equipe. Então a gente tem panqueca, qualquer um deve saber fazer, né? Acredito eu. De frango e uma de carne. Com um molho de queijo. A pimentinha em cima é de verdade, pode comer. É uma comida leve para o começo da noite. Isso mesmo, vira como ele é romântico. A gente imagina outras coisas. Mas antes de nós mostrarmos a sobremesa, nós queremos fazer um agradecimento super especial, não é, Carlos? Hoje nós vamos agradecer a Tânia, que nos dá aquela
força muita toda semana para fazer. Nos acompanha, que nos estimula, nos incentiva, não é? A Tânia nos incentiva para tudo, pelo menos para mim. Amigo, ligo sempre, né? Tô sempre ligando, ela já tá é nossa ligando. Amiga também. Já. Agradecer. Então, Tânia, um super beijo e obrigada pelo incentivo. Feliz dia dos namorados. Por isso que a gente tá cada dia melhor aqui, não Sim, é, cara? Sim, com certeza. Qualquer dia nós vamos gravar na casa dela. Ah, é? Vamos sair da minha pra ir pra casa dela. E o que é que nós vamos servir pra beber, Cláudia? Pra beber tem o vinho e o suco. Eu deixei o espumante pra sobremesa, porque eu acho que o espumante ao longo do jantar nunca é bom de degustar. Depois, então, pode escolher. Como a noite vai ser longa, não é? Tem muito pela frente. Então, um vinho tinto e um suco. É isso aí. Vamos à sobremesa. Vamos finalizar nossa noite com uma sobremesa. Caiu o queixo. É uma sobremesa na taça. Acho que tem tudo a ver com romantismo. Tem. É morango, chocolate, leite condensado. É, a minha amiga Tânia adora sobremesa. E quando a gente criou o cardápio, eu disse, vou fazer uma homenagem mais uma vez à Tânia. Lembrando que a Tânia está aqui, junto com os fixos. Junto com os fixos do programa. Carlos, e o que é essa sobremesa? Essa sobremesa é um mousse de chocolate, estilo brigadeiro. Depois é uma cassata de coco com leite condensado, intercalado por morangos. E para decorar, Deus morango do e chocolate. Céu, né? E para acompanhar, espumante. Um espumante. Que aí vai noite afora. É isso aí. Hoje então. E eu já ganhei meus presentes. Ah, sim. Que hoje chegaram aqui para gravação. A Eliane me trouxe um presente e a Carmen outro, que em breve vocês vão ver usar. Esse momento. Carlos, linda a janta do Dia dos Namorados. Isso aqui é para mostrar para vocês que a gente tem que celebrar, principalmente o amor, não é? Que amor, eu acho que é vida, fundamental. A vida dois. É, eu acho que tem que ser celebrado diariamente, mas esse é um momento, é uma data que é um ponto assim, bem não, e tem marcado. Uma coisa que eu acho que é super importante a gente deixar até como mensagem, não é, Carlos? É tão difícil a gente encontrar aquela pessoa para compartilhar, não é? Uma pessoa que encaixe com a gente, quando a gente encontra, gente. Vamos valorizar, não é? Tem que valorizar, tem que comemorar sempre que pode, não precisa ser só no Dia dos Namorados. Mas aí vamos aproveitar o Dia dos Namorados. E tem que regar todos os dias. Muito. Todos os dias. Muito. Porque vale muito a pena. E com uma água filtrada. Obrigada pelo convite, foi linda! Semana que vem. Ele vai nos receber de novo. E daí, ó, uma mesa surpresa, como sempre, não é, sempre, Carlos? Sempre uma novidade. Ah, peraí. Você quer uma janta dessas na sua casa? Entre em contato com ele. Porque o trabalho, ó, é um espetáculo.